Ativa Web TV, sua produtora digital. Você que procura mais qualidade, mais velocidade, mais vantagens, a Andernet Telecom tem tudo isso e muito mais. Suporte técnico de qualidade que somente um provedor homologado pode oferecer. Temos planos de 15 mega e 35 megas. Vem fazer parte da Andernet Telecom você também. Tá esperando o quê? Estamos prontos para conectar você ao mundo. Entre em contato conosco através do WhatsApp nos números 99497-5166 ou 98956-5055. Andernet Telecom. Mais velocidade, mais possibilidade. DJ Neto Mário. Tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. Sublimais, tudo o que você precisa em um só lugar. Brinde personalizados. Já pensou personalizar seus presentes? Conheça nossos produtos. Sublimais, estampando ideias. Tudo o que você precisa em um só lugar. Loja no centro de São Caetano. Instagram loja.sublimais. WhatsApp 98949-5588. 99460-6155. Sublimais. A Clínica Tamis Maíra conta com os mais diversos tipos de tratamento na área de saúde, estética e fisioterapia. Tratamentos esteticistas faciais e corporais, celulite, gordura localizada, flacidez, pós-operatório de cirurgias plásticas, criolipólise, depilação a laser, harmonização facial, botox, aplicação em microvasos, tratamento capilar, pilates, ozonioterapia, fisioterapia, psicologia, nutricionista, micropigmentação de sobrancelhas e lábios. Fica na Avenida Pedro Almeida do Nascimento, 139, próximo ao Fórum. Telefone WhatsApp 998358966. Clínica Tamis Maíra. Panificadora Bom Jesus. Pães, bolachas, bolos, tortas, salgados, diversos tipos de lanches, variados sucos. Uma deliciosa sopa no final da tarde. Cuscuz recheado e sanduíches. O melhor pão da cidade você encontra na Panificadora Bom Jesus, aqui no centro da cidade. Em frente à Movelaria Santo Antônio. Organização: Claudinho, Daiane, Cláudio da Padaria e Arineide. WhatsApp 99969-6614. Panificadora Bom Jesus. Sejam todos muito bem-vindos. Aqui Ativa Web TV, sua produtora digital.
E aí, pessoal, olha só onde eu estou, no Pit Stop Salgados, o mais novo point aqui da cidade, onde você encontra coxinhas, pastéis, salgados em geral. Temos o pastel de forno e o pastel frito na hora. Temos também sobremesas, gente, doces, pudins. Venham pra cá, empada do meu amigo David. Olha aqui, ó. Vem pra cá, viu? Salgadinho frito na hora. Programa aqui, o Ramalho é show, é alegria. Obrigado pela parceria. Pit Stop Salgados. Precisou de gás? Ligue Caetano do Gás 992723190 ou pelo WhatsApp 99313-8964. Atendemos de 7 horas da manhã às 8 horas da noite, de domingo a domingo. Dividimos em até duas vezes sem juros no cartão e também trabalhamos com Pix. Temos gás e água mineral. A entrega mais rápida da cidade. Ligou, chegou. Caetano do Gás. Sejam todos muito bem-vindos. Aqui Ativa Web TV, sua produtora digital. Programa Quinho Ramalho, quanto mais distante, mais perto de você. Boa noite a todos, queremos agradecer primeiramente a Deus por estarmos aqui, aos nossos patrocinadores, familiares, amigos. Hoje, quinta-feira, 9 de março de 2023, hoje é o dia de Santa Francisca Romana. Que Deus abençoe todos vocês. Hoje também é o aniversário do nosso sócio aqui, porque aquele cara já é sócio daqui. O nosso Plínio G. Plínio, um abraço de Maico aqui da Ativa, de Quinho Ramalho. Muito obrigado pelo carinho, você está sempre aí participando. Muito obrigado de coração. E eu não poderia começar o programa sem antes parabenizar todas as mulheres do Brasil e do mundo pelo dia de ontem, né? Porque para mim o dia da mulher é todos os dias, porque a mulher é abençoada, né? Nossa mãe, nossa avó, a esposa, a filha, a prima, enfim, as mulheres que fazem a diferença em nossas vidas. Então, programa de hoje em homenagem às mulheres, beleza? Porque tanto faz o dia 8, dia 9, todo dia é o dia de vocês. Um beijo bem grande no coração. E também lembrando que hoje espero que seja uma mulher que vai ganhar, não sei, né? Vamos ver. Mas olha aqui, ó. Mais um brinde em forma de tipo um carrinho de boi, ó. É o do nosso amigo Caetano Artesão, gente. Olha aqui, ó. Olha o nome dele aqui, Caetano Artesão, viu? Gente, ó, como é que faz para participar desse sorteio? Igual todos os programas, tá? Começa agora aí, quem mais deixar comentário, eu quero ganhar. Aí no final, o Maico vai fazer o sorteio aqui no computador, tá? E a gente vai ver quem vai ganhar essa adega aqui. Ele é o rei das adegas aqui, viu? É o nosso amigo Caetano Artesão, ó. Essa mesinha de praia, tá? Foi há um mês atrás. Toda semana o Caetano Artesão, ele manda um presente pra gente. E eu quero aproveitar e falar pra rainha da bateria que ganhou da época do carnaval, que não foi buscar ainda, tá lá em casa, viu? Se demorar mais um mês, eu fico pra mim. Então, Caetano Artesão, muito obrigado. Já tem aí o pessoal que é fã de Caetano, que tá marcando presença. Já olhei aqui, viu, no programa, que querem participar e querem ganhar. Você que está aí participando, coloca aí, ó. Eu quero ganhar essa adega em forma de carro de boi. Aí aqui, ó, você coloca a garrafa e aqui você coloca as duas taças, beleza? É isso aí. Caetano Artesão, obrigado pelo presente. Quem está usando aqui já é o meu amigo Júnior Bala. Coloca aí, Júnior Bala, aí. Coloca top aí de verdade. Isso, muito bem. Tá, quero mandar um abraço carinhoso. Hoje tem um monte de coisa para anunciar. Show da gente, show dos forrozeiros, show de Júnior Bala, show de vários artistas, tá? O pessoal manda sempre pra mim e a gente divulga aqui no programa Quinho Ramalho, tá bom? Daqui a pouquinho vou mandar um alô aí para o pessoal que já tá marcando presença, porque eu quero agora dar as boas-vindas ao meu amigo Pedro Maico da Ativa, um bom programa para todos. Tá aqui com a gente hoje essa pessoa que já veio muito aqui, tem um carinho enorme. Quando eu faço o programa na rua, ele tá lá com a gente. Então, esse rapaz tem uma importância grande no programa aqui no Ramalho, né? E 5 anos de programa, eu vou começar a trazer aqui as pessoas que fizeram com que o programa chegasse até onde está. Então, hoje eu tô recebendo com muito carinho esse grande artista lá. Não sei se ele tá morando ainda lá, mas no alto da saudade. Ainda é lá? Não. Tá onde agora? Primeiramente, boa noite, boa noite. Toda a galera, todos,
telespectadores aí assistindo esse programa topado. Agradecer a Deus primeiramente por essa oportunidade que é única, né? Não é todo dia que você tem essa oportunidade. Agradecer Obrigado. Ao meu querido Quinho Ramalho, a todos os telespectadores assistindo também. Meu amigo aqui, Patativo dos Teclados, sem dúvida um dos melhores dessas terrinhas também aqui. Meu amigo Pedro aqui na produção, só tenho a agradecer pelo carinho. Então, enfim, agora atualmente eu moro ali perto do Ceru, né? Na quadra de areia. Tá bom. Né? Moro ali agora, graças a meu bom Deus, meu querido Quinho Ramalho. Coisa boa. Né? Com vocês aqui ao vivo, Patativa dos Teclados, tá? Que logo, logo vai estar aqui com a gente, tá morando aqui em São Caetano. E ele, Júnior Bala, pra vocês, ao vivo, que vai começar logo cantando. Vamos embora. Enquanto isso, vou ver aqui quem é que tá marcando presença e já mandar um alô pra vocês. Puxa, daí, Patativa dos Teclados. É Júnior Bala, mora de Maceió, viu? Simbora sim. Melhor repertório do Brasil. Serginho Bala, mora de Maceió, viu? Alex Produções é o nome dele. Falou mal de mim pra vários amigos meus. Falou mal de mim pra vários amigos meus. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Pode falar, mas fala bebezinha que até hoje tu me dá. Pode falar, mas fala bebezinha que até hoje. Cabelo, tira minha roupa, faz bem gostosinho, daquele jeitão. Sabe que me ama, mas não quer falar. Beijinho na boca, puxa meu cabelo, tira minha roupa, faz bem gostosinho, daquele jeitão. Fala que me ama, mas não quer me largar, não. Ou disse, fala mal de mim. Sérgio no Vale, Patativa dos Teclados, ao vivo. Que um amalho, programa topa diferenciado, meus amores. Chama assim, vai! Eu disse, falou mal de mim pra vários amigos meus. Falou mal de mim pra vários amigos meus. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Pode falar, mas fala bebezinha que até hoje tu me dá. Pode falar, mas fala bebezinha. Vai, vai! Puxa meu cabelo, tira minha roupa, faz bem gostosinho, daquele jeitão. Fala que me ama, mas não quer me largar. Beijinho na boca. Puxa meu cabelo, tira minha roupa, faz bem gostosinho, daquele jeitão. Fala que me ama. Aí pra Patativa dos Teclados, fala assim baixinho, ó. Baixinho, baixinho, pra galera que tá em casa assistir assim, ó. Falou mal de mim pra vários amigos meus. Falou mal de mim pra vários amigos meus. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Simbora, Serginho Bala ao vivo. Ativa a Web TV, a melhor de São Caetano, tem que respeitar, viu? Alex Produções, tamo junto, meu patrão. Quinho Ramalho. Uhul. Vai, vamos, vai, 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 vai. Chama na bateria. Puxa, bebê. Eita, meu Deus. Tem mais Deus sucesso, tem mais sucesso, pode dar mais vamos uma? Vamos embora, vamos embora. Vai, chama a Patativa dos Teclados. Serginho Bala, moral de Marcel Menem. Ô, paixão. Levanta cedo pra labuta que eu tô pronto. Eu muito conto com meu Deus, tá no céu. Eu tenho a senha pra correr em todo canto. A humildade e disciplina do sermão que mãe me deu. Eu tenho a senha, meu cavalo já tá pronto. Em cima dela eu mostro que eu mereço meu troféu. Eu vou colar na vaquejada. Segunda-feira com certeza tô com cá. O pessoal é uma galera animada. Que gosta de comer água, tá em brasa me esperar. O pessoal é uma galera animada que gosta de comer água, tá em brasa me esperar. Eu tô perdido nas curvas de uma morena. Ou chega junto pra sentir o seu perfume. É minha sina, é força da natureza. Mulher bonita, fraqueza do raqueiro desse mundo. Ser minha sina, é força da natureza. Tenha senha, certeza, vou dar conta, vai. Eu vou colar na vaquejada. Segunda-feira com certeza tô com cá. O pessoal é uma galera animada. Que gosta de comer água, tá em brasa me esperar. O pessoal
igual é uma galera animada que gosta de comer água. Alô, Pit Stop, o melhor lanche da cidade. Sem dúvida, Pit Stop, bebê. Ativa o TV, amigo. É estouro, papai. Alex Produções é o nome dele, viu? Alex Produções. Segura. A volta se fala, puta, que eu tô pronto. Eu mudo conto com meu Deus, tá no céu. Eu tenho a senha pra correr em todo canto. A humildade e disciplina do sermão que mãe me deu, viu? Eu tenho a senha, meu cavalo já tá pronto. Em cima dela eu mostro que eu mereço meu troféu. Eu vou colar na vaquejada. Segunda-feira com certeza eu tô com cá. O pessoal é uma galera animada que gosta de comer água, tá em brasa me esperar. O pessoal é uma galera animada que gosta de comer água, tá em brasa me esperar. Eu tô perdido nas curvas de uma morena, vou chegar junto pra sentir o seu perfume. É minha sina, é força da natureza, mulher bonita, fraqueza do vaqueiro desse mundo. É minha sina, é força da natureza, tenha senha, certeza. Eu vou colar na vaquejada. Segunda-feira com certeza tô com cá. O pessoal é uma galera animada que gosta de comer água, tá em brasa me esperar. O pessoal é uma galera animada que gosta de comer água. Alô, São Caetano! Sala de Rebolo, Júnior Bala, mano, Sérgio Toro, viu? Nesse sabadão, em nome da Alex Produções Eventos, menor da creche, você não pode perder. Alô, Tapiraí! Amanhã tô aí, se Deus quiser. Lererere, cê é pegada de vaqueiro. É Júnior Bala, o moral de Marcelo. Obrigado, Quinho. Show de bola, papai. Não tem aparelho não, menino. Ô, delícia, ao vivo melhor. É o programa Quinho Ramalho ao vivo, aqui direto de São Caetano, Pernambuco, Brasil. Quero mandar um abraço carinhoso aí pra Dé Silva, tá? Muito amigo de Caetano, Josinete Francisca, Caetano Mariano, que é o Caetano Artesão, tá? Neves, um beijo pra você, também te amo, viu? E o pessoal tá aqui, todo mundo colocando, quero ganhar, viu, gente? Olha, gente, às vezes tem gente que coloca mil vezes, quero ganhar. Aí tem uma que coloca duas, três vezes, o que vale é o sorteio, falei, vamos ver. Maico, se liga aí, Maico, nesse sorteio, o pessoal marcando presença, Josinete Francisca, Dé Silva, muito obrigado. José Fortunato, boa noite, Júnior Bala, show direto da Ativa TV. Quinho, manda um abraço aí para Romero da Rua Preta. Romero, um abraço para você, Romero, tudo de bom, viu? Por falar em Maletinha, que é o meu irmão, José Fortunato, quero mandar um abraço carinhoso para todo o pessoal do grupo lá de Angelim, né? Pessoal da geração dos anos 70 e 80, que vão se encontrar no dia 18 lá em Angelim, né? Uma grande festa, quero mandar um abraço para o meu irmão Carlinhos, que está em São Paulo, né? Faz de conta que a gente vai estar lá, né, Carlinhos? Mas Maletinha vai representar a gente muito bem. Então, pessoal de Angelim, tá? Amigos do meu irmão aí, Maletinha, de Deda, de Carlinhos, todo carinho de Quinho Ramalho aqui da Ativa Web TV. Um beijo e um bom encontro, hein? Dia 18 lá em Angelim. Zezé de Gidomar marcando presença, tá também com a festa linda no dia 19 de março, que é o dia de São José. O padre Cícero, né, José lá do Juazeiro, vai vir pra cá e vai sair a procissão lá do Lamarão, da chácara Padre Cícero, com destino ao Barracão e depois Tapiraí, tá bom? Zezé de Gidomar, tá dado o recado aí, um abraço, tá? Olha aí, pega o Guanabara e vem, José Fortunato, daqui a pouco pra vocês. Josinete Francisca, Rosineide Quitéria, Rita Bezerra. Rita, beijo pra tu, Rosineide Quitéria. Edilza tá melhor? Diga aí, Edilza, que eu tô mandando beijo pra ela. Geizinha, Neves, muito obrigado, o pessoal marcando presença. Hilda Maria, muito obrigado. Olha aqui, ele colocou aqui, Dé Silva. Era para começar o programa com sorteio. Depois do sorteio que ele cantava. Olha o dedinho. O sorteio é no final, para prender você aí. Viu? Quem entrar agora no programa, vai lá, ficar compartilhando, comentando. No final a gente faz o sorteio. Beleza, Dé? Um abraço para tu, viu? Vamos embora. Falta 9 dias para o encontro dos amigos e amigas da cidade de Angelim, geração 70 e 80. Acabei de falar, Maletinha. Um abraço carinhoso aí para o pessoal de Angelim, essa turma massa. Neves, muito obrigado, também te amo muito. Neves está caprichando aqui, viu? Eita, está caprichando, compartilhando. Dé Silva também, um grande abraço, Quinho. Eita, Júnior, boa noite para você, né? Que a gente nem deu boa noite direito, a gente foi logo falando no povo. Seja bem-vindo, viu? Obrigado, meu querido. Eu que te agradeço pelo carinho, rapaz. Você, Patativa dos Teclados, um prazer ter você aqui, primeira vez, né?
Igualmente, Patativa, primeira vez. E eu espero que você volte aqui depois para fazer um show também. E ele vai cantar com a gente também, daqui a pouquinho. Daqui a pouco tem participação aí, Patativa dos Teclados. O homem é top, de verdade. Então, desde já, eu queria agradecer mais uma vez aqui pelo carinho, pela força que você vem dando esses artistas aqui da terra, graças a Deus. Eu estava um pouco sumido também, devido a muita correria, trabalhando também, que inclusive tem que trabalhar, né? Porque, afinal, nós não podemos depender só da música, né, meu querido Quinho? Então, eu estou trabalhando, inclusive... Está trabalhando de Uber, né? Eu fazia Uber, na verdade. Aí eu vendi o carro agora, comprei uma estradinha. Estou trabalhando agora com carga de frete. Muito bem, tem que... Mas trabalho na roça também, não tenho vergonha jamais de falar. Não, entendeu, amigo? Certeza. O serviço que aparecer para mim, eu trabalho também. Não vivo só na música, não. Beleza, aí já tá na tela já, ó, que benção. Olha aí, ó. É, eu trabalho aí também, gente, tá bom? Como vocês estão vendo aí, de frete. Mas também, qualquer um serviço também que aparecer também, eu trabalho também comigo, que tem muito não, entendeu? Beleza. Eu quero conquistar o meu sonho com fé em Deus, mas antes de mais nada, tem que trabalhar também pra correr atrás do pirão, né, meu guerreiro? Né? Vamos cantar pra esse povo? Vamos sim, né? Pra alegrar a galera. Vamos alegrar a galera. Tem 50 aqui, graças a Deus, acompanhando. Ao vivo. Simbora, que Serginho Balo, Moral de Maceió. Puxa, bebê. Vai. Rocha, bebê. Essa é pra galera que tá apaixonada. Sucesso de João Gomes. Arrocha, menino. Meu pedaço do pecado, meu corpo colado, vem ficar comigo. Eu sou seu namorado, ficar do seu lado, falar no ouvido. Você é mais bonito, pedaço da vida de felicidade. Vem matar logo o desejo, fazer esse vaqueiro feliz e verdade. Vem matar logo esse beijo, enquanto te beijo, acabo com a saudade. Eu tô querendo te beijar de novo. O seu beijo me enlouqueceu. Tudo que a gente já fez, seu corpo. Quero sentir seu corpo no meu. Tô querendo te beijar de novo. O seu beijo me Tudo que a gente já fez, seu corpo. Quero sentir seu corpo no meu. Serginho Bala e Patativa os teclados, menino. Leve seu show pra sua casa, viu? Esse show é top de verdade, meu filho. Isso é o Júnior Balão, Moral de Maceió. Meu pedaço de pecado, meu corpo colado, vem ficar comigo. Quero ser seu namorado, ficar do seu lado, falar no ouvido. Você é mais bonito, um pedaço da vida de felicidade. Vem matar logo o desejo, fazer esse vaqueiro de feliz e verdade. Vem matar logo esse beijo, enquanto que beijo acabou com a saudade. Eu tô querendo te beijar de novo. O seu beijo me enlouqueceu. Tudo que a gente já fez, seu corpo. Quero sentir seu corpo meu. Tô querendo te beijar de novo. O seu beijo me Tudo que a gente já fez, seu corpo. Quero sentir. Baixinho Patativa, agora sentir lá em casa, assim, ó. Vai. Eu tô querendo te beijar de novo. O quê? E tudo que a gente já fez, seu porco. Quero sentir seu alô cachoeirinha marcando presença. Tô querendo te beijar de novo. O seu beijo me Tudo que a gente já fez, seu porco. Quero sentir seu corpo meu. Júnior Vale, Patati dos Teclados, Alex Produções, Melhor da Creche, marcando presença. Um abraço da galera maravilhosa assistindo Júnior Balo, Moral de Maceió. Ativa a TV, a melhor de Saga City. Tem que respeitar, papai. E vamos no Salo de Reboco, né? Patati dos Teclados. Chama mais um aí, vai, que é sucesso. É o Júnior Bala. Falando de amor, alguém me fez e desacredita que existe amor. E no coração pisou, pisou. E é por isso que eu tô aqui, sem enxergar o sentimento que cê tá sentindo. Amor pra você, amor é risco. Eu não tô pronto pra me arriscar. Mesmo que prometa me cuidar, cê acha isso certo o quê? Ai, delícia. Eu não tô duvidando de você, mas se é amor você vai entender. Se
for pra dar certo, o tempo é quem vai dizer. E se aí existe amor, se for amor, você vai esperar o meu coração chorar. O meu coração assim vai. Se for amor, você vai esperar o meu coração pra te amar. Programa aqui, o Romário, o melhor de São Caetano, bebê. Alô, Pedro, tamo junto, irmão. Alguém me fez e desacredita que existe amor. E no coração pisou, pisou. E é por isso que eu tô aqui, sem enxergar o sentimento que cê tá sentindo. Amor pra você, amor é risco. Eu não tô pronto pra me arriscar. Ou mesmo que prometa me amar, mesmo que prometa me cuidar, se achar isso certo, que você vai mudar. Eu não tô duvidando de você, mas se for amor vai entender. Se for pra dar certo, o tempo é quem. Quem sabe vai. E se aí existe amor, A balativa. Você vai esperar o meu coração curar. Se aí existe amor, se for amor, você vai esperar. Baixinho pra tatuar, a galera de São Caetano escutar bem assim, vai. E se aí existe amor, se for amor, você vai esperar o meu coração curar. Se aí existe amor, se for amor, você vai esperar o meu coração curar pra te amar. Esse é o Júnior Bala. Quando eu tô toda maravilhosa assim, vai. Alô, Tapiraí. Amanhã eu tô por aí no fluxo. Festa do São José aqui. Puxa, bebê. Simbora, Kim. Eita, programa aqui, um Ramalho ao vivo pra vocês. Quero mandar um abraço aí pra o meu irmão Carlinhos, lá em São Paulo. O meu outro irmão Deda, lá em Olinda, marcando presença. Um abraço pra toda a galera. De Angeli, grande encontro dos amigos na década de 70 e 80, no dia 18, né? E por falar no dia 18, também fazendo uma correção aqui, Zezé de Gidomar está falando que a procissão que vai sair lá do Lamarão, da Chácara Padre Cícero, é no dia 18, tá bom? Dia 18, vai lá pro barracão, do barracão vamos para Tapiraí, fazer uma grande festa em homenagem ao Padre Cícero e também a São José, que é a festa da Vila de Tapiraí. Um abraço carinhoso. Quero mandar um abraço para o meu amigo André, né? Do Forró Pancada, que vai cantar também nessa festa linda. Josinete Francisca, Tapiraí, minha terra que eu amo. Eu também gosto muito, Tapiraí, Maniçoba, Santa Luzia. Um beijo carinhoso para todo mundo. Caetano, um abraço para você. Erivelton Ribeiro, tá? Alexandro da Silva, Ivanildo Bezerra, muito obrigado pelo carinho. Vanúbia, Plínio Gustavo, olha o Plínio aí chegando. Plínio, já abri o programa falando de tu, viu? 41 anos de idade, Deus te abençoe, continua sendo essa pessoa maravilhosa que você é, viu? Eita, meu Deus do céu, Erivelto, boa noite pra você e toda a família aí do Tradição. Neve Silva marcando presença, Rafaela, é teu brinde, tá lá em casa, hein? Tu tem que entrar em contato comigo, que ela vai vir, acho que é de Várzea de Cobra. Quando tu vier no sábado, dá um toque pra mim, que aí eu coloco dentro do carro de som, para entregar para você e tirar uma foto e mostrar aqui no programa da outra semana, beleza? Um abraço, Rafaela, Deus te abençoe, viu? Minha prima Rita Bezerra tá falando que Edilson tá melhor. Coisa boa, viu? Coisa boa, porque Edilson é uma alegria. Um beijo para vocês aí no Alto do Xerém, Rua do Dique, muito obrigado. Quero mandar um abraço para todos os meus vizinhos, viu? Sem esquecer ninguém, porque a missa foi linda, a missa de Santa Terezinha das Rosas, né? Que todo mundo sabe que lá na frente vai ser construída a capelinha de Santa Terezinha das Rosas. Quero agradecer de coração a todos os vizinhos, ao Padre Edson, Padre Luciano, que marcaram presença a semana passada, sempre no primeiro sábado de cada mês, tá bom? Um beijo para vocês aí. Santa Terezinha abençoe.
Rafaela, um abraço pra tu. Que um ramalho eu quero ganhar pra tomar um vinho com meu grande amigo. Obrigado, Josinete. Deus te abençoe. Cristina Santos, Edna Araújo. Muita gente marca. Edu Souza, lá de Pesqueira, tá mandando um abraço para o Patativa. Sou presidente do fã-clube dele em Pesqueira. Forte abraço. Valeu, grande Edu. Um abraço para você, meu irmão. Já veio Deus muito aqui. Edu Souza é um talento maravilhoso. Gente boa. Já tive a honra de cantar muito com ele por aí. Patativa, Pinta Silva, Azulão, tamo junto e misturado no programa Quinho Ramalho. Bom, tudo é passarinho mesmo. Josinete, um abraço para o meu amigo Júnior Bala, Josinete Francisca de Itapiraí. Eu que te agradeço pelo carinho, viu? Amanhã você está lá, né? Se Deus quiser. Mas já é na comemoração da festa de São José? Justamente, é. Certo, na beleza. Festa mesmo. Vai ser aonde? No centro? Com certeza. Vai beleza. Ser no centro, viu? Um abraço aí pro pessoal de Itapiraí, viu? A festa de São José, festa linda. Amanhã eu tô lá, se Deus quiser, meu pai tá no céu. Fé em Deus. Quero mandar um abraço também para a Nena de Abdias, a mãe de Tairone. Um abraço, um beijo para você. Dona Nena, gente boa demais, viu? Tenho um carinho enorme por ela. Um abraço aí também que está assistindo a nossa live aí no Fluxo. Top de verdade, viu? Mandar um abraço a toda a galera da minha família também, meus parentes e todos que estão presentes aí. Obrigado pelo carinho do coração. Valeu. Um abraço para a Cristina de Brasília, direto da capital do Brasil. Beijo, Cristina. Que Deus te abençoe. Rosa Lima. Josinete, eita, Quinho Júnior, Bala e Quinho Ramalho, tudo top, obrigado, criatura. Mandar um abraço aqui pro meu querido também, o Elvis Divulgação, Davi Divulgações, e toda a rapaziada que faz divulgação, não só do meu nome artístico, como de Patativa e outros demais artistas aqui da terra, tá bom? Agradecer pelo carinho de cada um de vocês que faz essa divulgação topada. Alô, Tavinho Cortes, sem dúvida um dos melhores também. Mandar um alô pro meu primo também, que corta cabelo também, top de verdade também ali na Ponta do Cabugá, também, Elias, um abraço. Tá bom? E todos que fazem parte também dessa galera maravilhosa de São Caetano e região. Um abraço. Valeu, coisa boa, viu? E é isso aí, vamos divulgar os artistas de São Caetano, né? Porque nas páginas a gente só vê mais coisa policial, né? Vamos divulgar mais as coisas boas de São Caetano, viu, gente? Um abraço bem carinhoso aí. Eita, Carlos Fortunato, um abraço para meus conterrâneos queridos, sucesso, mano. Obrigado, Carlinhos, Deus te abençoe. Dá um beijo em Risalva aí, viu? Beijo para minhas cunhadas, minhas primas, irmãs, minha madrasta. É isso aí. Cristina Santos, de Brasília. Um abraço para você também, menina. Josinete, Zezé de Gidomar, Maria José, minha prima Zezé, não tem aparelho não. Eita, suco gostoso. Quando eu passo lá, tem sempre um suquinho ali. Um abraço aí para Patativa, Josinete Francisca. Daqui a pouco ele vai dar a palinha dele também pra galera. Se Deus quiser, com certeza. É. Já falei aqui que ele vai cantar hoje. Dele no Fluxo. O Elvis Romão, um abraço para você. Laércio Salviano, eu tive o prazer essa semana de conhecer a bodega do meu amigo Fernando, viu? Eita, a bodega da saudade. Bem pertinho ali na ponte nova, tá? Bodega da saudade. Daqui a pouco eu vou mostrar um vídeo aí da bodega da saudade. Viu, Quinho Ramalho? Beleza? Eu também gostaria de mandar um abraço aqui, não só para meu querido Alex Produções, que foi um cara que vem me dando várias oportunidades na cidade de São Caetano, o qual você também, graças a meu bom Deus, para nomear o meu nome e a mostrar ao público o meu talento através desse programa maravilhoso. Nosso amigo Pedro aqui também, agradecer por esse estúdio topado que ele fez, essa emissora topada também dele aqui também, agradecer a Deus também. E mandar também um alô pro meu amigo aqui, Josival Estiloso, também um cara também que tá dando muita oportunidade aos artistas. Gente boa, gente boa. Josival Estiloso. Uma boa noite para você, Josival. E só tentar agradecer pelo carinho, meu irmão. E tantas vezes aí também que você vem me colocando nos eventos. Não, também, tenho que deixar também um abraço enorme também pro nosso querido aí, DJ Moral, que tava a semana retrasada aqui, não foi? Meu parceiro DJ Moral também, um abraço para ele aí. DJ Moral, Nath Show. Semana passada foi o nosso Cleitinho e todo mundo aqui. MC Cleitinho? Ali é meu amigo, meu irmão, gente boa demais. Um abraço camarada. Carinhoso pra toda essa galera com aí, certeza. Viu, gente? Top. Agora, quando ficar famoso também, vamos atender o pedido de Quinho Ramalho, né? Tem umas duas ou três pessoas aí que ficaram famosas, aí quando eu ligo, não atendo o telefone, deixo o recado e ninguém responde, né? Não vamos deixar o sucesso mas subir o cara... a cabeça não, né, amigo, gente? Mas o cara entrega na mão de Deus, né? Porque o sucesso não é eterno, com né? Com certeza. Né? Não chegou nem no Faustão, nem na Globo ainda, nem na Band, nem na SBT. E tá assim, já famoso, tá né? Doido, só né? Porque tá numa empresinha mais, melhor, pois ó, se orienta aí, viu? Vamos se orientar e lembrar do primeiro programa que você participou, que foi aqui no programa de Quinho Ramalho, tá? Não vou nem dizer o nome, porque você sabe quem é, tá? Tem umas duas ou três pessoas que quando sobe um pouquinho, só porque tem uns 20 mil, 30 mil seguidores, isso não é tudo, viu? Lembre-se que eu falei aqui no programa, falo pra todo mundo, a simplicidade e a humildade é tudo, viu, gente? Tudo que sobe, justamente desce. Se orienta, hein? Vamos embora. Coral do Arrudão, um abraço pra você aí. Neve Silva, muito obrigado. Cadê o amigo Caetano? Menino, Caetano veio aqui, deixou o presente, olha. Foi-se embora. Foi trabalhar, não foi, Michael?
Ele vou trabalhar. E o cara trabalha de manhã, de tarde, à noite. Ele é um grande artesão, tá? Quem quiser conhecer o estúdio, entra no contato aí pelo Instagram dele. O estúdio dele é maravilhoso, né? Caetano Artesão, 994790281. Tenho o maior carinho por esse cara. Está sempre aqui presenteando o programa aqui, o Ramalho, e também os internautas. Muito obrigado, viu, Caetano? Eu acredito que metade da população de São Caetano hoje já tem uma lembrancinha de Caetano Artesão. Valeu? Eita, meu Deus. Eu queria lembrar também, aproveitando o ensejo também, que graças a meu Deus, toda vez que eu vou no seu programa, é um programa tão abençoado, que, graças a Deus, obrigado, que quando eu sair desse programa aqui, o pessoal começa a entrar em contato comigo. Coisa já boa. Já, Bala, tem data para tal dia. Isso é muito gratificante para mim, entendeu, obrigado, irmão? Obrigado, então, obrigado. Assim, vocês merecem. Eu acho assim, o artista que não reconhecer a força que você está dando, infelizmente, não, ele só vai perder. Pô. Olha, se não vier para cá, eu não estou perdendo. Eu falo assim, por uma questão de humildade. Porque a pessoa fica um pouco desgostoso, né? Também, né? É, mas eu digo assim, quando você você se preocupa muito com uma pessoa, aquela pessoa se afasta de você, não é você que está perdendo, não. Lógico que não. Quem está perdendo é a pessoa. Justamente. Quando eu falo aqui, certo? Não é, meu Deus do céu, fulano, não vem no meu programa, não. Eu amo quando vem os artistas aqui, principalmente quando é artista de São Caetano. Agora você, só porque está um pouquinho ali, com 20 mil seguidores, 30 mil seguidores, aí não quer vir no programa, fica enrolando, não atende o telefone, não atende pelo Instagram, poxa, dá licença, viu? Sinto muito por você, tá bom? Um abraço carinhoso. Vamos embora. E aqui, ó, Marcelo Monteiro, um abraço. Eita, já estou ficando apaixonado por essa música. Pessoal do Tapiraí quer música. Vamos embora cantar? Vamos embora. Canta pra esse povo, menino. Mas antes de mais nada, que meu amigo Patativo dos Teclados levasse um aqui ao vivo. Vamos embora, agora. Pode puxar, Patativo, agora com você. Daqui a pouco vamos eu levo embora. Um jeito. Vamos embora. Vou ficar devendo a você. Daqui a pouco eu canto. Deixa eu levar um aqui pra galera ver na o hora. Trabalho dele, porque esse homem aqui tem talento, é não, profissional. Não, Maria, aqui quem manda é vocês. É, agora é ele. Beleza, bom demais. Queria agradecer aqui pelo espaço, né, do programa Quinho Ramalho. Quinho Ramalho. Quinho, prazer em conhecer, cara. Prazer conheci é nosso. Pessoalmente. Prazer é nosso. Dá pra ver que a gente boa demais. Obrigado, cara. Viu? Fica à vontade, você que manda aí. Obrigadão, meu irmão. Meu parceiro Juno Bala, obrigado pelo convite me trazer aqui, tá? Jamais, pô, você merece. Vamos fazer aquele pezinho de serra assim. Oi? Olha. No piseiro. Vamos nós. Chama no piseiro, gente. Os braços de uma morena quase morro, Melody. Ainda me lembro meu cenário de amor. Um lampião aceso, guarda-roupa escancarado. Esse bico amassado debaixo de um batom. Um copo de cerveja e uma viola na parede. E uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, o rádio a meio volume. O cheiro de amor que o Ramalho tava lá. Do forrozinho, tua iceira. O meu sapato pisando o sapato dela. Meu parceiro Pedro Profissões. Minha bela cela. Ao lado do meu velho alvoro de casal. Todo mundo junto aqui no programa de Quinho. Minha morena me beijando feita a beira. E a lua malandrinha pela brechinha da teia. Fotografando meu cenário de amor. Uma esteira. O meu sapato pisando o sapato dela. Em cima da cadeira aquela minha bela cela. Ao lado do meu velho uma voz de caçador. Que tentação. Minha morena me beijando feita a telha. E a lua malandrinha pela brechinha da deia. Fotografando meu cenário de amor. Chama! Batata nos teclados. Ao vivo. Tem que respeitar, viu? Ao vivo do programa Quinho Ramalho. Simbora! Ô, São Caetano, velho de fogo. Ô, delícia! Tá danado. Nos braços de uma morena eu quase morro um belo dia. Oi. Ainda me lembro o meu cenário de amor. Um lampião aceso, um guarda-roupa escancarado. Um vestidinho amassado debaixo de um batom. Um copo de cerveja, uma viola. E uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, o rádio a meio volume. O cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa enseira. E o meu sapato pisando o sapato dela. Em cima da cadeira que era minha bela cela. Ao lado do meu velho, a voz de um caçador. Que tentação.
carteira, fotografando meu cenário de amor. Numa esteira, e o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho alfós de caçador. Que tentação, minha morena me beijando feita beira, a lua malandrinha pela brechinha da teia, fotografando meu cenário de amor. Chama! José, Azevedo, tamo junto, meu amor. Eita, Patativa dos Teclados, ao vivo aqui no programa Quinho Ramalho. E eu quero mandar um abraço carinhoso aí para o pessoal lá de Pedra, Pernambuco, pessoal de Arco Verde, Buíque, a galera tá marcando presença aí, muito obrigado. Lembrando que no dia 18 agora de março vai ser a festa de São José, também lá em Angelim, tá certo? Onde nós moramos, meu pai trabalhou na Chesp. Um abraço carinhoso para todos os amigos aí da cidade de Angelim. E no dia 12, domingo que vem, segundo encontro, tá? Dos sanfoneiros de São Caetano e região, viu gente? É os 5 anos do programa Quinho Ramalho, vai ter a transmissão ao vivo da Ativa Web TV. Vai acontecer na churrascaria Ranchão Sertanejo a partir de 12h30 no domingo, tá? E o homenageado desse ano é Cacá do Acordeon. Já temos mais de 20 sanfoneiros confirmados, vai ser uma festa linda. O ano passado foram 28 sanfoneiros, então esse ano já tem mais de 20 confirmados. Quero mandar um abraço carinhoso aí para o meu amigo Marcos e Bruna, né, o casal lá da churrascaria Ranchão Sertanejo. Muita gente marcando presença. DJ Neto Mário vai estar lá, o Pedro Maico aqui da Ativa Web TV. Pessoal marcando presença, minha família, meus amigos. Quando estou na propaganda, o pessoal para, faz quinho. Como é? Paga para entrar, gente? Olha, não paga para entrar, tá? Você vai pagar o seu almoço, tá? Vai chegar lá, vai sentar na mesa com seus amigos e tudo mais. Você paga o que você consumir, não paga a entrada. Churrascaria Ranchão Sertanejo fica na BR-423, aqui bem pertinho. Fica na divisa entre São Caetano e Cachoeirinha, tá? De frente ali da comunidade Emanuel, da minha prima Elisângela, do Frazão, um abraço carinhoso. Então, ó, não pode perder. Domingo tem essa grande festa aí. Sanfoneiro até umas horas. Sanfoneiro da Paraíba, Pernambuco, Alagoas, o pessoal que vem do sertão do Pernambuco, vem gente do Agreste, lá de Garanhuns, Lajedo, Caruaru em peso, o pessoal marcando presença. Juninho do Trio Folo de Ouro tá levando 3 alunos da escola de sanfoneiro. Então, assim, vai ser uma festa linda, viu? Vai começar de 12h30 e a gente não sabe que hora vai acabar. Então, um beijo carinhoso para todos vocês que fazem a churrascaria Ranchão Sertanejo. E eu vamos cantar agora com ele, Júnior Bala, que o pessoal do Tapiraí tá arretado. Tchê, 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 paixão. Puxa, meu querido. Daqui a pouco tem mais Patativa para vocês. Pega o Guanabara e vem. Essa é pra Deda, Deda gosta, maletinha, lá de Olinda. Oi. Isso é Júnior Bala. Daqui a pouco tem Guanabara pra galera, viu? Mas essa aqui é bem romântica, bem gostosa. Faz cara de mistério, tira essa bermuda que eu quero, vou ser sério. Dramas do sucesso, mundo particular, solo de guitarra que vão me conquistar. Eu quero você, eu quero. Eu quero você como eu quero. Longe, cê tá de mal a pior. Vai. E longe do meu domínio, cê tá de mal a pior. Vem que eu te ensino, você ser bem melhor. Puxa, Patativa! Eu quero você como eu quero. Simbora! Eu quero você como eu quero. O que você precisa
é de um retoque total. Vou transformar você em rascunho final. Agora não tem jeito, você tá numa cilada. Cada um por si, só um mais nada. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. Assim ó, longe do meu domínio, você tá de mal a pior. Você tá de mal a pior. Vem que eu te ensino você ser bem melhor. Essa é música especial pro meu amor, viu? Tá assistindo com certeza. Tá assistindo o Fluxo Fluxo. Chama na batera. Eu quero você como eu quero. Puxa na batera, seja bala. Eu quero você como eu quero. Jenny Cleide, beijinho. Dos teclados. E o Romário, o programa diferenciado. Simbora, simbora. Show de bola. Um abraço pra galera maravilhosa assistindo aqui, Júnior Balo, Morada em Maceió, viu? Tem que respeitar, papai. Segue lá, Júnior Balo, Morada em Maceió no Instagram. Tá Juninho Show, porque eu tava com uma dúvida assim aí de querer mudar o nome, a galera não foi de acordo. Não, eu não vou mudar, vou deixar Júnior Balo, Morada em Maceió. Moro em São Caetano. Amo essa cidade de coração, meu nome artístico é Júnior Balo, Morada em Maceió, eu espero que todos me compreendam, né, que é o nome artístico. Com certeza. Não todos merecem essa cidade maravilhosa o aqui. O povo é quem manda. Né, meu querido Quinho? Verdade. Não os mereço jamais essa cidade a qual me foi recebido de coração, sou muito grato, por mais de 10 anos que eu moro nessa cidade, já viajei para outras cidades já, mas voltei de novo, tá bom, mas o nome artístico é esse, eu não posso mudar não. Mas vou representar, se Deus permitir, for da vontade de Deus um dia, essa cidade que foi em Jesus Cristo. Deus né, Quinho? Tamo já junto. Já representa, né? Já representa. A partir do momento que o artista canta nas redes sociais, já tá representando a sua cidade. Não é isso, meu querido. Pega o Guanabara e vem. Vamos embora. Vamos lá. Simbora. Pra tu, maletinha. Oi. Chama, vai. Alô, Tapirainha, amanhã eu tô aí no fluxo. Assim, ó. Pega o Guanabara e vem, bebê. Tá com saudade do beijo gostoso, sentir o seu corpo no meu. Amor à distância dá muita saudade. Se tu me ama, mudar de cidade. Volta, se vai, se vai. Arruma a mala e vem se embora. Eu se vai, pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem, vem se juntar com teu neném. Pega o Guanabara e vem, pega o Guanabara e vem. Cuida de mim, que eu cuido de ti também. Alô, que Romário! Uhum. Esse programa é top, meu filho! Ô, neném! Alô, Patativa! Vai! Castigo, Patativa, os teclados! Esse homem é diferente! Alô, Pedrinho, simbora, meu patrão. Tá com saudade do beijo gostoso, tira o seu corpo no meu. Namora à distância, dá muita saudade. Se tu me ama, mudar de cidade. Volta, ai, Patativa. Arruma a mala e vem-se embora. Eu disse vai, pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Vem se juntar com teu neném. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Cuida de mim, que eu cuido. Baixinho, Patativa, agora tem inglês. Eu disse vai, vai, eu disse vai. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Vem se juntar. Alô, Tapira, receita desse meu jeitinho assim, ó. Alô, São Caetano. Marcando todo o prazer aqui geral. Dia 11, você não pode perder, vou salvar de reboco. Canta assim, ó. Vai, eu disse vai. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Cuida de mim, que eu cuido de ti também. Pega o Guanabara e vem. Pega o Guanabara e vem. Cuida de mim, que eu cuido de ti também.
Isso é Júnior Balen, o moral do Marcelo. Você vai trabalhando. Alex Produções, melhor da creche. TV Produções. Eu tô pra grande um ramalho, fi. Ative a UTV, é a melhor. Aqui só toca sucesso. Eita, delícia. Que show maravilhoso! Vamos programa aqui, um ramalho ao vivo. É mais uma no fluxo. Vamos lá. Vai, vai, vai. Chama a patativa dos teclados. Só no piseirinho. Vai. Sérgio Nubá. Cal Bragada, tamo junto, amor. Eu não aceito o que você me fez. E você pensa que é fácil dizer acabou e tchau. Olho no olho, um coração acelera. Veja nossos filhos, você vai abandonar. Alô, Gisneide. Amo eles e sou feliz com você aqui perto de mim. Amo eles e sou feliz com você aqui perto de mim. Um abraço, minha cunhada Jucinei, tamo junto, viu? É Júnior Bala, mora. Fala triste, é claro. Eu não aceito o que você me fez. E você pensa que é fácil dizer acabou e tchau. Olho no olho, um coração acelera. Veja nossos filhos, você vai abandonar. Tchau. Amo eles e sou feliz com você aqui perto de mim. Amo eles e sou feliz com você aqui perto de mim. Serginho Bala, você vai trabalhando, papai. Chama o batatinho de teclado. Ô, forró gostoso! Daqui uns dias eu vou dançar as bailarinas. Pra dançar um forró do Gé. Não mais nada que uma malha. Oi, Pedrão! Simbora! Puxa, bebê! Valeu! O programa é seu tapado, meu filho. Obrigado pelo carinho. Pessoal, quero mandar um abraço carinhoso aí pra Gabriel Santos. Um abraço aí, marcando presença. Luciano da Churrascaria. José Fortunato, Rafaela. Muito obrigado. Jucineide. Josinete Francisca, Allan Kardec, Adriana Santos, minha prima, um beijo pra você. Muita saúde, muita paz pra Zezé, Márcia, todo mundo aí, viu? Gelvana, Mayra, Kemily, todo mundo da família Santos, um beijo pra vocês, tá? Muito obrigado aí, Rafaela, Daniel Mariano, eu gosto demais. Às quintas-feiras, agora fico ligado no melhor da Ativa Web TV, programa Quinho Ramalho. Obrigado, Daniel Mariano, um abraço pra você, viu? Muito obrigado de coração, pessoal do Tapiraí, Maniçoba, Santa Luzia, pessoal da Serra do Retiro, tá de parabéns, hein, gente? Serra do Retiro agora tá com aquele calçamento ali maravilhoso. Você vai e vem na Serra do Retiro num piscar de olhos. Parabéns aí ao meu amigo vereador João Chaves, tá? Que fez esse projeto maravilhoso. Um abraço carinhoso. Josinete, um abraço pra você. O Elvis Romão, tá? Quinho Ramalho. Boas divulgações, o melhor. Tamo Quinho junto, Davi. Quinho Ramalho, me chama aí pra eu cantar. Rapaz, ó, entra aí no meu WhatsApp, tá? O Maico vai colocar aí, você entra em contato, aí manda o material e a gente vê aqui pra você marcar a presença, tá bom? Rafaela, um abraço pra você, carinhoso. Zezé, minha prima. Quinho Ramalho, sempre muito verdadeiro. Valeu, Gabriel Santos, um abraço pra você, pra toda a tua família. Abraço ao pessoal de Luciano Churrascaria. Valeu, Maletinha. Marcos Paulo, um abraço pra você. Maria José,
Jocélia Azevedo, parabéns, você canta demais, é top. Falar em Jocélia, ela tem um filho, que o rapaz, eu acredito que ele tenha uns 11 a 12 anos, Kim. Depois, se você puder convidar ela, aliás, ela vai entrar em contato com você. Já mandei o WhatsApp. Pronto, você dá uma oportunidade, porque o garotinho tem um talento enorme também. Maravilha. Viu? Canta muito, eu lembrei agora dela, ela manda mensagem aqui, eu lembrei que ela tem um filho extraordinário, inclusive já gravei um vídeo também. E antes de ir para também ajudar... Jocélia? Sim, não, é relação ao ensejo, né? Também, eu quero agradecer também, mandar um carinho também. Talvez ele não esteja assistindo, mas eu queria mandar um grande alô. E agradecer também ao nosso querido Adriano Bandochou, que ele me divulga também na Rádio Cruzeiro FM. Com certeza. Através de agradecer também ao nosso prefeito, né, Josafá, né, pelo carinho, pela oportunidade, pelo espaço. E mandar um alô pro meu amigo Adriano Bandochou. Ele já veio por aqui já, Kim? Já, Adriano, já, né, Adriano? Veio pra cá logo no início. Foi muito bom o programa dele. Top de verdade, né, rapaz? A gente boa ele. É, eu agradeço demais o garotão. Um abraço carinhoso para o Rei da Fuleiragem. Divulga demais o meu CD constantemente. O Rei da Fuleiragem. Um abraço pra você, Adriano Bandochou. Tamo junto, meu irmão. É nóis. Valeu, um abraço aí, Fortunato, um abraço, Zezé, Cícera Lopes, lá do Tapiraí, muito obrigado, um carinho, Dé Silva, Maria José, Edilson da Silva, tá falando, Quinho Ramalho, dia 16, estou em Tapiraí, na festa da igreja, parabéns, um abraço para você, meu querido, Jocelene, muito bom, top, valeu, obrigado, Maria José, Duda Silva, muito obrigado, Zezé, Edilson vai estar lá com o Trio Família, Jucineide, José Fortunato, minha amiga Clau Bragada, um abraço pra você, Clau Bragada. Clau é gente boa demais. É, gente boa. Clau, passei no Mercadinho Talita, já peguei a encomenda, muito obrigado, viu? Um beijo pra você. Fala aí, Supermercado Talita, tá? Minha amiga Dilma tá viajando, se Deus quiser, final de semana aí, homenagem ao Dia da Mulher, ela vai viajar pra Fernando de Noronha. Então, a Dilma, Talita, beijo pra vocês aí, todos que fazem o Supermercado Talita. Deus abençoe. Rafaela, Rafa, Maria José, muito obrigado, Josinete. O pessoal tá marcando presença, viu? Deixa eu mostrar aqui, as Maria, deixa eu mostrar aqui. Tira aqui, Júnior, só um pouquinho pra mostrar de novo. Hora, mostrar aqui, só. Ó, aqui, ó. Ó, o carro de boi aqui do meu amigo artesão, aqui, ó. Caetano Artesão, tá? É numa forma de um carro de boi, mas você coloca aqui, ó. A garrafa de vinho, né? E aqui as duas taças, viu, gente, ó. Taça e taça. As adegas mais famosas de São Caetano, do meu amigo Caetano Artesão. 994790281. Acertei? Acertei. Olha aí, ó, mais um brinde hoje, viu, no final do programa. Quero ver amanhã, quando eu estiver na propaganda, qual é a rua que eu vou levar isso aqui. Porque eu adoro chegar na casa da pessoa, levar o brinde e depois tirar a foto e mostrar nas redes sociais. Beleza? Quero mandar também um abraço carinhoso para um amigo meu que fez doação de cestas básicas. Amanhã eu tô indo entregar as cestas, tá? Que ele mandou. E vou fazer, não a divulgação do nome dele, que ele não quer, mas vou colocar nas redes sociais o agradecimento em nome do programa aqui em Ramalho, tá bom? Mas desde já eu quero que Deus te abençoe, você e todos os doadores das cestas do programa aqui em Ramalho, tá bom? Servir a tarefa das grandes almas. Muito obrigado mesmo de coração. Caetano Artesão, obrigado. Bora compartilhar, gente. Compartilha aí com força. Vamos compartilhar. Se estiver de grupo aí, compartilhe. Compartilhe daquele jeito, porque é bonito o trabalho. Verdade, aqui. Mas tem algum vídeo da gente mostrar aí? Vou mandar fazer um pra mim também depois. Se Deus quiser. Compartilha pra geral. Coloca aí todos que você tiver, meu querido, que a gente já dá logo, depois a gente encerra com o Júnior. E agora, presta atenção nas regras para participar do sorteio do dia 18. Olha aí, ó. Né? Compras em... E para seguir a loja Super Sexy no Instagram, presta atenção, hein? @supersex127, beleza? Vem pra cá porque é assim, ó. Você vai seguir a loja, vai marcar a loja e postar a foto da sua compra, beleza? Não pode deixar o perfil fechado, o perfil tem que ficar aberto, tem que compartilhar nos stories, marcar a loja supersex127, marcar dois amigos, tá bom? E no dia do sorteio, você deverá sem juros aqui na loja Supersex. Você compra até o dia 18, tá? E vai estar concorrendo a brindes, sorteios, descontos, 10 anos da loja Super Sex. Você não vai ficar de fora, tá? Agora as regras são: seguir a loja, marcar a loja e postar a foto com a compra, tá? Oi, pessoal, quero agradecer a minha comadre Nadir Ribeiro pelas canecas do evento, o segundo encontro de sanfoneiros e forrozeiros. E você que quer fazer, vem pra cá, Eduardo da Sublimais, aqui em São Caetano. Aqui, ó, o encontro dos sanfoneiros
E aqui, o convidado, Cacá do Acordeão. E aí, minha galera massa! Olha aí, o artista aí, tem que ir onde o povo está, hein? Estamos aqui na zona rural, Vila de Itapiraí, Riacho Fechado, Várzea de Cobra, no Brejo, em todo canto, convidando o povo para o grande encontro de sanfoneiros. E aí, pessoal, o programa aqui em um Ramalho, quanto mais distante, mais perto de você. Estou aqui na Bodega da Saudade do meu amigo Fernando, filho de Dona Marina. Ave Maria, que saudade, viu? Olha, gente, ele vai mostrar aqui, ó, já tá tomando um ali, ó. Gente, o que você imaginar de bebida das antigas aqui tem. E ele vai falar um pouco aqui, porque é muita coisa. Essa bodega é um encanto, eu passo aqui todo dia e não sabia que tinha essa bodega. Fernando, fala aqui pro povo, o que é que tem aí, Fernando? Vai. Boa tarde, é um prazer, Quinho, estar aqui com você nesse momento. E pra quem não conhece, essa aqui é a Bodega da Saudade, aqui em São Caetano. Não é pra vender, não é pra comercializar, e sim... É para matar a saudade da época de 30, 40 anos atrás. Eu tenho aqui uma relíquia, aqui várias bebidas antigas. Eu tenho aqui a Zinebra Gato, eu tenho a Mucuri, eu tenho a Serra Grande, eu tenho aqui a Tatuzinho de São Paulo, eu tenho aqui a 29 do estado de Goiás. Eita, meu Deus! Eu tenho o primeiro Rumontina, que é o rum cubano aqui, intacto. Eu tenho aqui... Várias coisas da época, o candeeiro de manga. Sabonete, né? Eu tô vendo ali. Sabonete da época. Olha só. Senador, palmolive. Palmolive. Febo. Eu tenho o peso daquela época, a escova. Ô, Fernando, então eu tô vendo aquela cachaçinha com batata com ali dentro. Aqui, aqui ó. Assim. Quem quiser tomar uma, fica à vontade. Aqui é... Não, quero não, obrigado. Só pra mim. Pra tomar aqui. Olha que delícia. Eu tenho muita coisa aqui. E além disso, ele ainda é artista plástico. Olha aí algumas obras aí dele ali. Da época. Olha aí, ó. Tecido. Candeeiro. Candeeiro, ratoeira. Penico. Pinico. As cabacinhas. Isso aqui é pegador de brasa. Rapaz. Espanador. Puxa de lavar prato, olha. Puxa de lavar prato, cabaço, cuia. Tô vendo. O que você imagina aqui? Ralo de ralo. Ó, e ainda tem uma máscara aqui de... De laúço, olha. Deixa eu mostrar aqui. Olha. Rodolfo fez. Feita pelo filho dele, Rodolfo, tá? O que chute ali, Guinho. Ali atrás, ali da época. Ali. Ei, tá um que chute aqui. Mostra aí. Meu amigo Fernando, um abraço pra você. Muito obrigado pela foto que você pintou da minha mãe, tá? Tá lá no cantinho do Zé Pretinho. Um abraço pra Laércio também, pra Rodolfo. Certo? E para toda a tua família, Fernando, tá? Eu gostava muito da Dona Marina, da sua mãe, e todo o meu carinho para a família de Valdilene Marina, minha grande amiga. Um beijo para vocês aí, tá certo? Mandar um abraço para Crau Bragada, aqui marcando presença, Jocelene, Rafaela, tá? Boa noite ao pessoal da churrascaria de Luciano, Maletinha, Jucineide Neide, tá? Rafaela, Josinete Francisca, muito obrigado. Tarcílio Silva, um abraço para você, Tarciso. João Sobral, vamos cuidar, que a galera de Itapiraí está ouvindo o programa aqui, um Ramalho, e quer ouvir aquele alô. Valeu, eu fui aí domingo, né, na feira, para fazer propaganda do evento do segundo encontro de sanfoneiros, tá? Quero agradecer também ao meu amigo, tá? Eduardo da Sublimais, que caprichou nas canecas, viu? Grande artista, viu, gente? Não precisa sair daqui de São Caetano para ir fazer algum presente, algum brinde em Caruaru, porque o Eduardo, ele capricha, tá? Tá aí os vídeos, as redes sociais... O que ele faz aí, grande trabalho desse grande artista. Hilda Maria, um abraço pra você, o pessoal do Itapiraí, Maniçoba, Santa Luzia, tá? Fábio Lucas, Joabes, meu amigo Joabes, quem quiser contratar parque, pipoca, algodão doce, fale com Joabes, acabou de entrar aqui. Ele, a Adriana, essa família linda, um beijo pra vocês, viu? Muito obrigado. Gabriel Santos, não precisa agradecer, cara, tá? O programa de Quinho Ramalho é isso aí, é pra interligar com vocês que estão em casa. Tá bom? Pessoal de Itapiraí aqui marcando presença. Eu só queria que esse presente saísse... Desculpa eu dizer, mas se saísse para Itapiraí eu ia ficar feliz hoje, porque o pessoal de Itapiraí hoje tá marcando presença, tá? Com esse grande artista aqui que amanhã vai estar lá, né? Cantando. Então amanhã eu quero que Júnior me prometa que vai tirar uma foto com esse pessoal de Itapiraí. Olha, o pessoal de Itapiraí que tá aí marcando presença aqui no programa, eu quero que amanhã vá lá no show de Júnior, tire uma foto com ele e mande para mim. Eu quero postar nas redes sociais, viu?
Tá ouvindo, né, gente? Eu vou estar lá. Se Deus quiser, eu quero aquela foto bem topada. Com certeza. Maico, eu quero o zap de Quinho Ramalho. Maico, depois tu coloca aí o zap aí pra Gabriel Santos, a Jocélia, que é cantora também, tá? Tá indo aí o zap pra você, viu, Gabriel? Um abraço pra tu. Maria José, Clau Bragada, muito obrigado. Clau, um beijo pra tu, que Deus te abençoe, tá? Muita gente aqui marcando presença. Jocélia, aqui é Samuel, gostaria de participar do seu programa e cantar. Júnior Bala, um abraço. Eu acho que Samuel deve ser o filho da Jocélia, porque está entrando aqui no Face dela. Um abraço, Samuel, para você aí, viu? Muito obrigado aí pelo carinho. Gente, ó, coloca aí, quero ganhar, ver quem vai ganhar o presente de Caetano Artesão, tá? Vamos compartilhar, gente, aí, compartilha. Minha amiga Verinha Lúcia do Recife, beijo para tu, Verinha, muito obrigado por tudo que você faz pelo artista Quinho Ramalho, viu? Você sabe do que eu tô falando. Um abraço carinhoso aí para todos vocês, Gabriel, Joabes. Eita, meu, Quinho, começa logo o sorteio. Calma, você tá muito apressado. Dé Silva tá apressado. Será que ele vai ganhar esse cabra? Eu não sei se Dé Silva. Dé, se é um homem ou se é um homem. Se a sorte tiver para ele, né, com certeza. Eu não sei se Dé Silva, se é um nome feminino ou masculino. Dé, fala aí, Dé. Um abraço para tu, viu? Júnior, parabéns pelas músicas, são top, parabéns. Obrigado, meu anjo, pelo carinho, viu? Só tenho a agradecer a todos vocês aí. É o pessoal do Tapiraí. Pelo carinho. Tamo junto, Tapiraí, essa cidade é top, de verdade. Quinho, a Adriana faz aniversário amanhã, Deus parabéns pra ela. Adriana, parabéns pra você, que Deus te abençoe, os aniversariantes do mês de março. Deus abençoe e ilumine todos vocês, tá? Meu amigo Plínio G, grande artista, essa semana também tem Veridiana, também tem Miguel, tá? Eu quero agradecer ao pessoal que comprou a rifa hoje. Miguel vai viajar para jogar no campeonato, tá? Pela Top Gol, lá em Maceió. Já foram para São Paulo e agora vão a Maceió. E a gente hoje saiu pela cidade vendendo rifa. E graças a Deus, não teve um comerciante que não comprasse. Todo mundo comprou. Gente, ó, muito obrigado pelo carinho com Quinho Ramalho, com Cristina, com Miguel. Vocês são demais, por isso que eu elogio demais. Eu falo demais do meu comércio aqui, do pessoal que patrocina o programa Quinho Ramalho, tá? Muito obrigado mesmo de coração, pela amizade, independente do patrocínio. Valeu, Adriana e Zezé, um beijo bem grande pra tu. Vera Lúcia, Maria José, Fabiano Mamute, lá de Goiás, meu primo. Fabiano, obrigado aí pelas fotos, viu? Eu tô sabendo aí, Risa me falou que mandou umas fotos aí de tio João, tia Mara, e tu caprichou. Deus te abençoe, cara. José Fortunato, um abraço. Neves Silva, eita, amo essa loja Super Sex. É isso aí, no dia 18 vai ter sorteio na Super Sex, viu? Que é a nova patrocinadora do programa Quinho Ramalho. Minha amiga Charlene, um beijo pra tu, para as meninas que trabalham ali no palcão. Gente, a gente vai lá, a gente sai de lá maravilhado, porque são maravilhosas elas. Um beijo, viu? Maria José, Neves quer ganhar, Josinete, Fabiano. Um abraço para o pessoal de Vianópolis, Goiás, marcando presença. Muito obrigado, pessoal de Olinda, pessoal de Recife, pessoal de Angelim. Muito obrigado pelo carinho, viu? Eita, meu Deus do céu, muito obrigado aí. Arrasou, Quinho Ramalho, nós te amamos. Obrigado, menina. Quinho, manda um abraço aí para o pessoal também da Vicente Cordeiro. Um beijo para o pessoal da Vicente Cordeiro. Estou sempre lá na propaganda, né? O pessoal de lá fala assim, Quinho, tu é o único carro de propaganda que vem aqui na Vicente Cordeiro, que vem trazer as novidades para a gente. É isso aí, eu gosto de ir para lá. E agora que está tudo calçado lá, que o prefeito Josafá arrasou ali, todo canto está calçado, todo mundo está asfaltado, trabalhando, está fazendo a entrada da cidade ali. Gente, ó, parabéns aí, viu? Um abraço e obrigado a Jobson, da Secretaria de Cultura, tá? Que cedeu o som para a festa do sanfoneiro. Muito obrigado, Jobinho, Deus te abençoe, tá? Vamos embora, Maria José, Janaína, meu Deus do céu, DJ Neto Mário, que vai estar com a gente também lá. Esse Quinho Ramalho é top. Obrigado, menina. Vamos embora. Eita, meu. Quinho Ramalho, eu quero saber onde é essa bodega do Fernando. Meu primo, só aqui de Tacaimbó. Pronto, depois eu vou lhe dizer. Ele é de Tacaimbó mesmo, viu? Dona Marina, a família todinha é daí. Só que ele mora aqui há muito tempo. É, São Caetano tem uma ponte nova. Chegando na ponte nova, tá? E você perguntando onde é a casa de Fernando da Cerâmica. Todo mundo informa, porque terminou a ponte, já é a casa do Fernando. É, a casa de esquina já é a casa dele, viu? Olha, do lado de cá a casa de Fernando, do lado de cá o rapaz que faz os blocos. Então não tem errada, tá? Ele não vende bebida lá, viu, gente? Ali é tudo, é uma bodega, onde ele tem para o pessoal ir para tirar foto. Ele tem várias obras de arte, tem coisas das antigas.
Um abraço aí pra você, Tarciso, lá de Itacaibó. Tecladista topado, viu? Quero mandar um parabéns pra ele também. Tarciso? É, Tarciso. Ah, topado. Um abraço aí. Toca demais pra Dinho. Ah, Dinho divulgação. Eu já trouxe vários artistas de Itacaibó. Toca demais, Dinho, ele. É. Depois ele entra em contato, vai entrar em contato aqui com sua pessoa também, com produção, certeza. Pra trazer. Tamo junto, Tarciso, é nóis, meu irmão. Deus abençoe, viu? Um abraço aí, Janaína Silva. Quinho, amamos você. Obrigado, Jana. Um beijo pra você também. Raniele Silva, um abraço. Oi, Quinho, boa noite. Eita, meu Deus do céu. Carlos Bezerra também. Um abraço pessoal de Carlos Bezerra. Eita, meu Deus. Tinha também muita coisa das antigas. Carlos Bezerra, olha, guardava muita coisa. Eu espero que a esposa dele e as filhas tenham tudo guardado. Porque eu mesmo, quando eu fazia algum evento, ele dizia, Quinho, me dá o CD. Me dá o CD do Circo dos Anões. Me dá o CD dos... Tudo ele queria. Carlos Bezerra, ele era um cara que ele guardava muita coisa. Que Deus o tenha, né? Um abraço. Caetano do Gás, menina, olha, é a entrega mais rápida de São Caetano. É o meu amigo Caetano do Gás, viu? Ligou, chegou. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, Caetano. Eu que agradeço a você pela confiança, viu? Essa bodega é top, viu? E é porque você só viu aqui o vídeo, viu? Eu até coloquei lá no meu Instagram também. Mas o pessoal de São Caetano merece conhecer, tá? A Bodega da Saudade. Um abraço aí para o meu amigo Mamados Teclados, o rei das cabritas. Quinho Ramalho, o programa tá top. Um abraço. Mamados Teclados também, gente boa. Tamo junto, boa demais, já veio pra cá, não? Vai pra cá já, no programa? Já veio também. Top de verdade. Olha, o artista de São Caetano, que ainda não veio aqui no programa, é só se passar despercebido, porque eu convido todo mundo entra em contato, todo dia eu tô na rua, todo dia eu tô naquele carro de som. Bora então, se apresentar, uma dos teclados. É verdade. Olha, quero mandar um abraço pra minha prima Elisa, lá do Alto do Xerém, ali na Rua do Dique, Tarciano Viana, o esposo dela, Gorete, os meninos estão tudo viajando, o pessoal das Vaquejadas. Um abraço, Maria Ítala marcando presença, parabéns aos artistas de São Caetano e ao programa Quinho Ramalho, obrigado José. Obrigado pelo carinho. Olha as bebidas do tempo do meu avô, Mucuri, é isso mesmo, Mucuri, meu filho, Serra Grande, Adriana Margarida, Adriana, gosta muito de você, Quinho, obrigado, um beijo para vocês também, tá? Vai ser uma festa linda lá na churrascaria Ranchão Sertanejo, do Marcos e Bruna. Ivanise Pereira, um abraço pra tu, Janaína, DJ Neto Mário. Minha gente, é muita gente. Vamos cantar? Bora sim, Marcos. Vamos e Bruna também, gente boa também. É, a trabalhar lá também. Simbora que é sucesso. Vamos cantar. Mas vamos pra vocês curtir e se apaixonar, viu? Puxa, patativa dos teclados. Ouve melhor, viu? Só no solinho. A gente chegou no lugar que todo mundo duvidou. Sempre falei, seja o que Deus quiser. Hoje sou teu homem, tu minha mulher. Tudo de teu jeito, o nosso chegou. Aliança no dedo, bendito nosso amor. Felicidade é tudo que a gente quer. Pode contar comigo pro que der e vier.
ficar pra sempre aqui comigo. Eu te amo tanto. Aí, Júlio Bala, bola do Marcelo, bebê. Quem sabe faz ao vivo, papai. Rocha, Patatinho, os teclados. Vai descendo, vai trabalhando. Vamos dar as produções e eventos. É o Capitain. Castiga mais um, vai. Zé o Júnior vai. Alô, Josiné. A Rocha. Foi grande a paixão que senti. Queria tanto com você ser feliz, mas depois você me abandonou e não deu valor ao nosso amor. Só restou saudade e solidão e tristeza pro meu coração. Sei que um dia você vai se arrepender e vai ser tarde demais pra você. Vou te esquecer, eu não quero mais pensar. É o Júnior Vale. Puxa, papai. A Rocha. Tchau. Foi grande a paixão que senti. Queria tanto com você ser feliz, mas depois você me abandonou e não deu valor ao nosso amor. Só restou saudade e solidão e tristeza pro meu coração. Sei que um dia você vai se arrepender e vai ser tarde demais pra... Quero ver assim, vai! Vou te esquecer, eu não quero mais pensar em amar você. Vou te esquecer, eu não quero mais pensar em amar você. Júnior Romário, Ativo Web TV, a melhor de São Caetano. Aqui só toca sucesso. Puxa, bebê. A Rocha. É Júnior Balo, diferenciado do Brasil. Vai. Essa vozinha gostosa, vai. Ai, papai. Puxa, Patativa! Meu Deus! Eita, que romance! Não tem a farinha, não, meu Deus do céu! Estamos chegando aí ao final do programa, né? Muita gente aqui marcando presença, muita gente querendo ganhar, viu? E é isso aí, gente. A gente sabe que esse prêmio dessa semana, tá? É do Caetano Artesão. E pra semana tem outro, e pra semana tem outro. Quem não ganhar agora, ganha depois, tá certo? O pessoal que marcou presença, que compartilhou. Gente, ó. Eu gostaria aqui de falar para vocês que domingo, dia 12, tá? O segundo encontro de sanfoneiros aqui de São Caetano e da região. Muita gente boa que vai estar marcando presença lá. Eu quero agradecer a Marcos e Bruna, né? Que são os proprietários da churrascaria Ranchão Sertanejo. Eu quero agradecer também ao pessoal da churrascaria Nossa Senhora de Lourdes, tá? Quero agradecer também ao pessoal de Luciano Churrascaria. É, nosso programa é uma grande ponte de amizade e de alegria. Aqui não existe concorrência, tá? Existe uma parceria. Então, um abraço a todos vocês. 5 anos do programa aqui no Ramalho, a festa vai ser lá na churrascaria, certo? Quero mandar um abraço para o homenageado Cacá do Acordeon, Sublimais, Ativa Web TV, o DJ Neto Mário, tá? A festa vai ser totalmente transmitida ao vivo, igual o ano passado. O ano passado começou do meio-dia, foi até 7 da noite. Então, quero agradecer a disponibilidade que a Ativo Web TV tem de fazer essa transmissão. Muito obrigado mesmo, de coração. E aqui tem alguns nomes de alguns sanfoneiros que já disseram, Quinho, talvez eu vou estar lá. Quinho, eu vou. Quinho, tô pensando. Quinho, não sei. Independente do pessoal ir ou não, que eu já sei que vai estar lá. Curtinho do Acordeon, que é o meu sanfoneiro, tá? Zé Ribeiro do Acordeon, Naldinho do Forró, Cícero Zabumbeiro, Alan do Acordeon, Cacá do Acordeon, que é o homenageado, Chico do Acordeon, Bal do Acordeon, Dodinha do Acordeon, Ciso do Acordeon, Zé Pequeno do Acordeon, Gil Sanfoneiro de Fazenda Nova, tá? Fazenda Velha,
o filho dele, Gilcinho Costa, a filha dele, Leleca Costa, certo? Efraim Guilherme, lá de Tacaimbó, que vai levar o pai dele, a mãe, a família toda. Jossiel do Acordeon, Antônio da Paraíba, que veio da Paraíba e vai vir de novo, certo? Top de verdade. Hein? Meu amigo Léo do Acordeon, Henrique Sanfoneiro, Júnior do Fólio de Ouro, tá vindo e trazendo mais uns 3 ou 4 alunos dele, certo? Flávia do Acordeon, enfim, toda essa galera maravilhosa que vai estar. E se eu esqueci alguém, quando eu chegar em casa eu lembro, tá? O que o Mano atrapalhando, é, esses todos sanfoneiros, são todos daqui de São Caetano? Não, de Paraíba. Tudo variado. É, variado. Eles entram em contato comigo e marcam presença. Deus abençoe, meu irmão. É, e eles vêm, viu, gente, por conta própria, tá? Os sanfoneiros, eu quero agradecer de coração. Olha, São Luís Gonzaga, quando ele veio para esse mundo, ele não veio à toa. Porque o homem, ele parava nos circos, na BR, para fazer show no circo e ajudava os donos do circo. Então, todos os sanfoneiros que hoje fazem show por aí, certo? A gente tem o cachê da gente. Todo artista tem seu cachê. A gente precisa, trabalha porque a gente precisa. Mas eu quero tirar o chapéu para os sanfoneiros que vão aos encontros que tem nesse Brasil afora, tá? Eles vão por conta própria, fazem um show, canta 2, 3 músicas, 1 hora, depende, e vão embora, tá certo? Eu quero agradecer a churrascaria Anjão Sertanejo, que vai dar o almoço para os sanfoneiros. Muito obrigado de coração, viu? E a festa vai ser boa, porque todo mundo que eu passo na rua diz que eu vou para a festa. Se o ano passado foi bom, essa vai ser melhor. Olha, o Marcos e Bruna já alocaram 20 mesas para a churrascaria, porque o ano passado ficou gente de pé, mas esse ano vai ficar nesse. Esse ano a gente vai colocar todo mundo sentado, se Deus quiser, tá? Então, muito obrigado a você, sanfoneiro, que vem por amor tocar nessa festa, que é os 5 anos do programa aqui em Ramalho e o segundo encontro de sanfoneiro de São Caetano, porque toda a cidade por aí tem. Meus esse parabéns, Quinho. Esse Ramalho, é o de São você. Caetano, e a gente reúne mais de 20 sanfoneiros. Meus parabéns, porque você é um grande talento aqui de São obrigado, Caetano. Obrigado, meu querido, obrigado. Cara que dá muita oportunidade a todos os artistas. Que Deus te abençoe mesmo, coração. Obrigado, Deus abençoe você, tá? Amém. Viu, gente? Ó, quero mandar um abraço carinhoso para o pessoal da Almeida e Ramos Odontologia, Amor de Festa Decoração, aqui a decoração do programa aqui em Ramalho, Andernet Telecom, Auto VIP Associação, Cláudio Construção, Dona Bela, Farmácia Bom Jesus, Farmácia São Caetano, Esquina da Rabada, Luciano Churrascaria, Maiara Baby, Movelaria Santo Antônio, Óticas Clara Visão, Posto São Bento, Posto São Caetano, Supermercado Talita, Pousada BR 232, Panificadora Bom Jesus, Pit Stop Salgados, que mandou o salgado pra gente, tá? Unidune Moda Bebê, Caetano do Gás, Super Sex, tá? Eita, coisa boa! Né? Se não fossem os patrocinadores, a gente não levava esse programa tão bom aqui de São Caetano para todos vocês. E você, artista, entre em contato com a gente, viu? 98107-5843. E venham para cá. Pode vir, viu, gente? O programa aqui, eu vim já várias vezes, aprovei. Não só pelo esse cara que é 10, é mil grau. Eu conheço obrigado, o Ido, ó, menino. Muitos anos já, graças a meu bom Deus. Meu amigo Pedro também da produção ali, de coração. Mas vocês vão vir, vai ter uma ótima recepção. Até porque, assim, essa divulgação é maravilhosa na minha vida. Né? Eu só tenho a agradecer muito a Deus pela essa divulgação que ele está me propositando essa oportunidade. Que não é todo dia que acaba tendo oportunidade dessa. Obrigado. Né? Que Deus te abençoe de coração, obrigado, você e toda a sua família, irmão. De coração mesmo, tá pois bom? Pois é, bom, a gente se conhece da época do MSN, né? A gente veio no circo, às vezes viajando, tô aqui em São Caetano, ficava conversando. Aí conversava, né, Araquinha? Muito, era muito bom a época do MSN, o pessoal era mais ligado, né? Orkut, MSN, era muito bom. Depois que veio aquele Instagram, Facebook, verdade, outras coisas, aí ficou mais pessoal, né, rapaz? Era muito gostoso. Com certeza. E era mais bacana, sabe por quê? Que o pessoal tinha que se deslocar até uma lan house para poder fazer isso. É verdade. Era um pouco. Aí todo mundo via todo mundo, todo dia o cara viu as mesmas pessoas lá de era fora, verdade, saía. Mas hoje em dia não, o pessoal vai tudo tocado de casa, né? Assim, tá um pouco perigoso também, é, né, Quinho? Tem que ter cuidado. Os pais têm que ficar atentos, né, ao que os filhos estão vendo. Tá alta, né, periculosidade. Não só através das redes sociais, como pessoalmente também. Hoje em dia, você não pode estar acessando um telefone desse aqui na rua. Você fica de frente da sua casa, não tem aquele prazer mais de você estar aquela vontade. De repente pode chegar um elemento. Tomar você de assalto, né? Então, com certeza, vamos se precaver, gente, porque as coisas não tá fácil, né? É, mas que Deus está no comando. Infelizmente aquela época boa não voltou, né? Mas nós traz aquelas pessoas boas das antigas, que são nossos colegas hoje em dia, inclusive você também faz parte dessa jornada, e barco para frente. Que Deus abençoe você de coração. Eu sou muito grato. E se eu chegar lá com fé em Deus, aonde eu quero, eu tô aqui para Deus quiser dar oportunidade, assim como vocês estão me dando também. Deus, né, quiser. Se caso vocês não chegaram primeiro do que eu, né? Com certeza. Quem sabe é Deus. Patativa dos Teclados, muito obrigado por ter vindo, viu? Aí já vai entrar em contato comigo pra gente trazer você aqui no mês de abril, tá certo?
Tá bom, se combinado? Deus quiser. Porque Márcio já tá com a grade fechada, mas abriu, a gente vai trazer você aqui. Pronto. E também o filho da Jocélia, né, que entrou em contato aí com a gente, viu? O pessoal entra em contato pra gente marcar o mês de abril, tá bom, gente? Quero mandar um abraço carinhoso aí pra toda a galera de São Caetano, de Pernambuco, do Brasil todo, que acompanha o nosso programa aqui em um Ramalho. E lembrando que domingo tem o segundo encontro de sanfoneiro. Vamos embora, minha gente, tá certo? A partir de meio-dia com transmissão ao vivo da Ativa Web TV. Muito obrigado, Pedro Maico. Muito obrigado, meu amigo Júnior. Obrigado você pelo carinho. E só antes de mais nada, também nós estamos preparando um repertório do São João. Viu? Se Deus quiser, vem com tudo, com fé em Deus. Olha, o São João de Caruaru esse ano vai ser 65 dias, tá? 15 dias na zona rural, 50, tá? Na Grande Caruaru. Vai ser o fluxo, vai ser o fluxo. Eu vou fazer tudo para correr atrás para me cadastrar, ver se eu tenho um espaçozinho. Tem que se cadastrar, até o dia 28 agora, tem que se cadastrar, eu já fiz o meu no primeiro dia que abriu. E é que até o dia 28 Depois você manda o link para mim? Tá lá o edital para você, vou mandar o edital, viu? Fechou. Tá bom? E coloca a sanfona, viu? Porque lá ele só contava se tiver sanfona. Tá ok, coloco sim. Tá certo? Atenção, sanfoneiros aí, pessoal que toca, que faz show, colocar a sanfona, a zabumba e o triângulo, porque São João de Caruaru só toca quem tiver o trio pé de serra, tá? Pode ter a banda completa, mas esses instrumentos tem que ter. Um abraço para o meu amigo Erlon Cavalcante. Muito obrigado aí, tá? Muito obrigado a todos vocês. Sim, Maico, vamos ver aí quem foi que ganhou. Sim. Que rufem os tambores. Vamos lá, atenção. Um abraço para o meu amigo Erlon Cavalcante. Muito obrigado aí, tá? Muito obrigado a todos vocês. Sim, Maico, vamos ver aí quem foi que ganhou. Sim. Que rufem os tambores. Vamos lá, atenção. Muito obrigado aí, tá? Muito obrigado. Meu Deus, vamos ver. Vamos ver de onde é. Josinete, eu vou ganhar aqui um Ramalho. A lembrança dele. Olha só, Josinete. Eu acho que é de Tapiraí nela. Não? Não. Josinete Francisca, não? Eu acho que é daqui de São Paulo. Daqui? E é? É a mãe do garotão, eu acho. É a mãe de quem? Josinete, me conta aí, Josinete. De onde é que tu é, Josinete? Eu acho que é ela. Eu já vou colocar o presente no carro amanhã de manhã, pra andar pela cidade. Olha aí, Josinete Francisca foi a ganhadora e ela botou aqui, ó, vou ganhar aqui um Ramalho, a lembrança de Caetano Artesão. Ó, Josinete, tu fica bem bonitinha amanhã, se arruma, ajeita os cabelos, bota um batom pra gente tirar a foto, hein? Vai ter mais uma, você cantar, vai encerrar com você, viu? Gente, ó, Josinete foi a vencedora, Caetano Artesão, muito obrigado, viu? Pra semana eu acho que vai ter mais brinde, pra semana, se Deus quiser, tá bom? Então, um beijo no coração. Rafaela, atenção, Rafa, que ganhou aquele presente, tá lá em casa ainda. Com a sábado na feira, dá um toque pra mim. E você é do sítio, mas tu não vem pra rua? Aí eu vou levar também, vem toda bonitinha, arrumadinha, que eu vou tirar uma foto contigo também. Beleza? Muito obrigado a todos vocês que acompanharam o programa aqui, um Ramalho. Que Deus abençoe a todos. Esse mês maravilhoso que é o mês da mulher. É o mês de São José, o padroeiro, tá? Aquela pessoa é o santo da colheita, né? Alô, Tapiraí, estamos lá amanhã, se Deus quiser. Se Deus quiser. Uma mulher decidida é como as ondas do mar, ninguém consegue parar. Feliz Dia da Mulher. Foi ontem, mas para mim todo dia é o dia. Justamente, tá bom? Isso mesmo. Um beijo no coração e que Deus abençoe que no dia 19, né? Se Deus quiser, que é o dia de São José, vai cair uma chuvinha boa para as lavouras desse ano. Comer muito milho, muita pamonha, muita canjica. E vamos embora encerrar com este grande artista. Muito obrigado pela sua presença. Eu só tenho que agradecer pelo carinho a toda a produção ali do meu querido Pedro e a toda a produção desse programa Topado. Que Deus abençoe vocês. A galera também, os telespectadores estão assistindo aqui no nosso programa. Até agora estava nos acompanhando também. Que Deus abençoe cada um de vocês, gente. E a partir de agora, eu vou encerrar com chave de ouro, com minha música autoral, Amor do WhatsApp, que eu acredito que algumas pessoas já tomaram conhecimento, né? Vamos lá que é sucesso em todo o Brasil. Obrigado, gente. Compartilha. Estouro, papai. Puxa, oi, bebê! Júlio Bala, ao vivo! A Rocha, menino! Essa é uma história real, viu? Sérgio Bala, moral de Maceió! A Rocha, bebê! Vai! Vai! Sim, ó! É... Você dizia que me amava loucamente, mandava flores e no WhatsApp dizia que era pra sempre. E eu acreditei, foi quando eu errei. Até pensei que iria dar certo, mas na verdade
verdade foi tudo mentira, ilusões desse amor. Agora é tarde, e pra dizer que se arrependeu, e faça algo diferente, que o menino aqui cresceu. Alô, Quinho Ramalho! Eu vou fazer você lembrar cada minuto que me fez chorar. Eu vou fazer você sofrer pra que eu possa entender. E pra aquele menino que você mentia o tempo todo e já tem outra. Puxa, bebê! Amor do Zap, é sucesso! Essa é uma história real que aconteceu comigo, viu? Fatos reais que enrolaram. Simbora! A rocha! Alô, Pedrinho! É, você dizia que me amava loucamente. Mandava flores e no WhatsApp dizia que era pra sempre. E eu acreditei, foi quando eu errei. Até pensei que iria dar certo, mas na verdade foi tudo mentira, ilusões desse amor. Agora é tarde, e pra dizer que se arrependeu, e faça algo diferente, que o menino aqui cresceu. Eu vou fazer você lembrar cada minuto que me fez chorar. Eu vou fazer você sofrer pra que eu possa entender. E pra aquele menino que você mentia o tempo todo, já tem outra. Baixinho Patativa. Eu vou fazer você lembrar cada minuto que me fez chorar. Eu vou fazer você sofrer pra que eu possa entender. E pra aquele menino que você mentia o tempo todo, já tem outra. Valeu, gente! Até a próxima, se Deus permitir, viu? Deus abençoe cada um de vocês. Ativa Web TV, é a melhor. Tem que respeitar São Caetano. Alô, Bruno da Coxinha. Alô, Pit Stop. Um abraço, Deus abençoe cada um de vocês. Que Romário, obrigado pelo carinho. Um abraço e até a próxima. Deus abençoe. Se embora. Ai, bebê. Valeu, gente. Até a próxima, se permitir. E aí, meu povo? Não poderia terminar o programa antes de mandar um abraço carinhoso aqui pra dona Quitéria e também pra Neuza e Nilza, né? A mãe e as irmãs de Daniel Mariano, em homenagem ao Dia das Mulheres, tá? Parabéns às mulheres aí da vida de Pedro Maico, parabéns às mulheres da família de Quinho Ramalho, às mulheres da família de Júnior Bala, do meu amigo Patativa dos Teclados. Que Deus abençoe todas vocês. E lembre-se, viu? Todo dia é o dia de vocês e vocês vão estar onde vocês quiserem, porque todo lugar é o lugar que a mulher quer, tá? E tem que ganhar de igual para igual com os homens, porque talento não se mede por sexo, beleza? E sim por competência. Um beijo no coração aí, muito obrigado, Josinete, foi a vencedora, tá? Do presente, muito obrigado. Um abraço para o meu amigo Fernandes França, que acabou de entrar aqui no finalzinho. Deus abençoe todos vocês e até a próxima semana, se Deus quiser, tá? Quem vai estar aqui comigo a semana que vem, eu esqueci de falar. Peraí, Maico. Deixa eu mostrar aqui que eu já tenho até aqui a pessoa que vai entrar. Atenção, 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 quem é que vai estar com a gente aqui no dia 16? Jonas Marra, tá? Meu amigo Jonas Marra. Top vai estar verdade, com a gente. Top de verdade, galera. Estamos 100% 10. Na semana 10, que vem, se Deus quiser. Jornal. Top de verdade. É isso aí. Alô, Jonas, um abraço. Dia 16, Jonas Marra. No dia 23, Vandelmo Pontes com um novo repertório também. E no dia 30, Mulatos Vaneirão. Beleza? É o mês de março. Mulato Sandeirão, amigo meu também, gente boa. Vai bonito, né? Aí, com repertório novo. Lado bonito, é top de verdade. Em abril, né, já tem uma atração marcada aqui, que vai ser o nosso Patativa dos Teclados, beleza? Então, até a próxima semana, se Deus quiser e assim permitir, um bom final de semana. E lembre-se, viu, gente, servir é a tarefa das grandes almas. Um beijo. Valeu, gente, um abraço, um beijão, tchau, tchau.